O papão bebeu cachaça, sabia beber licor.
apertado. Parecia que nossos sonhos e nossas ideias não cabiam mais aqui. Parecia que nossa fonte, nossa matriz, nossa raiz tinha ficado invisível. Que a gente gritava, mas ninguém ouvia. Que a gente pintava, mas ninguém via. Aos poucos, as imagens que a gente construiu foram ficando desbotadas, apagadas. Mas nós existimos. As plantas existem. As mulheres existem. Os povos existem. A comunidade existe. A cultura existe. A arte existe. As cores existem. E somos reais. E somos potentes. E somos abundantes. E estamos aqui.